que eu vou colocar nas marmitas, preparar as marmitinhas. Aí nas marmitas hoje vai ter só um cardápio mesmo. Aqui, ó, o que eu vou colocar nas marmitas? Macarrão, arroz, carne, quiabo e uma seleta de legumes. Três, seis, nove, 12, 13, 14. Rendeu 14 marmitinhas. Vou tirar aqui do tripé pra vocês verem. Aqui, de perto. Como é que ficou? Do jeito que ficaram elas.